ombros dobrados, eu começo a clamar. Eu peço pelos pais que perderam seus filhos e apelo para quem os levou. Onde estão? Onde encontrá-las? Devolvam as crianças a seus pais. Onde estão? Onde encontrá-las? Porque estão sofrendo de nação. O que vocês estão fazendo está maltratando os corações dos pais que estão desesperados, querendo encontrar uma solução. Onde estão? Devolvam essas crianças. Se alguma delas estiver viva nas tuas mãos, devolva aos seus pais. Imagine se fossem seus filhos, como você estaria neste momento tão difícil. Então te faço um apelo: devolva essas crianças. Devolva essas crianças, se ainda estiverem vivas. Onde estão?